Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente.
À direita. À direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. À direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Produzido por José Magalhães. Namastê.